Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estou de volta aí para a gente dar continuidade ao nosso estudo relacionado ao Estatuto da Criança e do Adolescente. E dessa vez nós vamos tratar a respeito dos direitos fundamentais, ok? Então acompanha comigo aí o que, que nós vamos tratar. Bom pessoal, é o seguinte: nós vamos visualizar aqui, verificar informações pertinentes, como eu falei, aos direitos fundamentais. E aí vale lembrar para você que quando se trata de direitos fundamentais, o que, que ocorre, pessoal? Nós podemos ter visualizar aqui algumas divisões dos direitos fundamentais, tá? Que é o direito à vida e à saúde, que a criança e a adolescente vai ter, e você vai encontrar isso, essas informações do artigo 7 até o artigo 14º. Aliás, vou até te dar uma dica já, tá? Seguinte. Você vai ter aqui aulas comigo, vou trabalhar com informações bastante pertinentes e importantes para você. Mas olha só, você precisa ler a lei, tudo bem? Você precisa ler a legislação. tá aí disponível para você. Então você vai pegar a legislação e vai ler. E aí você faz a leitura conforme as aulas, né? Então você pode fazer uma separação das aulas aí lendo. Então você sabe que do artigo 7 ao 14 quarto ele vai falar sobre o direito à vida e à saúde. Leia essa parte. Depois você vai ler. Liberdade, respeito e dignidade, que vai do artigo 15 ao 18b. Direito à convivência familiar e comunitária, artigo 19 até o artigo 52. Bastante artigo aqui. Passa a ser até o mais importante direito aqui que nós temos, no caso desses direitos fundamentais, ok? E profissionalização e a proteção no trabalho, que vai do artigo 60 ao artigo 69. Tudo bem? Então, meu. Leia isso. Ah, mas eu tenho aula, estou tendo aula. Legal, show de bola. Mas você precisa ler, tá? Muitas questões serão feitas aí baseadas na própria legislação. Beleza? Deu para entender? É um complemento. Uma coisa complementa a outra, tá bom? Então vamos lá, vamos continuar. Bom, vamos falar sobre o direito à vida e à saúde? Eu separei aqui, fiz um esqueminha bem legal para vocês. Primeiro, que quando se trata aí de direito à a, a vida e a saúde. logo consequentemente, nós estamos tratando do que do direito que é inerente à condição humana? Né? ou seja, a própria Constituição federal, lá no artigo 5o é, traz uma série de incisos, são 78 incisos no total e os incisos eles se iniciam justamente falando a respeito da vida. Aliás, o artigo 5o, o caput caput né, da Constituição Federal, que eu estou citando para vocês como base, vai, dire, vai dizer o seguinte, que todos têm direito, né, é, os mesmos direitos, direito de igualdade, mas é direito à vida, à, à liberdade, à segurança, à igualdade, à propriedade, nos termos seguintes. Agora, lembrando para você que no caso da criança e do adolescente, há uma prioridade, inclusive, tá bom? Então, condição aí que é inerente à condição humana. Também necessidade de tratamento diferenciado em razão da fase, né, que a criança adolescente vive, que essa fase aqui a gente pode entender como fase de desen desenvolvimento. Opa. Desenvolvimento, certo? É, tratamento diferenciado, por quê? um conceito aqui de pensando no que na equidade né pessoal equidade certo justamente por conta do que por conta da vulnerabilidade que uma criança e um adolescente tem ok efetivação de políticas públicas então obviamente que incumbe ao poder público se preocupar justamente com que com as políticas públicas, certo? Bom, pessoal, e temos aqui a Lei 13.257 de 2016, que tem a ver com o direito à vida e à saúde. Porque essa lei aqui, ela trata, na verdade, é uma lei voltada à primeira infância, né? Chamada de Lei da Primeira Infância, certo? A Lei da Primeira Infância, ela vai tratar de direitos, né? deveres dos pais... Para, para crianças de 0 a 6 anos. Mas aí você deve estar perguntando, pô, professor, mas espera aí, você não falou que todos são vulneráveis, criança e adolescente, que vai de 0 a 18 anos? Sim. Mas a gente pode entender que aqui é a prioridade, né? A prioridade da prioridade. Ou seja, de 0 a 18 anos e principalmente de 0 a 12 tem prioridade, mas de 0 a 6 mais prioridade ainda, ok? Então vai se pensar no quê? Na nas políticas públicas voltadas a isso, vai se pensar no acompanhamento necessário que uma criança de 0 a 6 anos precisa ter, certo? Vamos pensar também aqui, inclusive, não só de 0 a 6 anos, mas desde a gestação, OK? E uma uma série de é, de direitos que a gestante tem no sentido de, obviamente, né, ter uma uma gravidez aí sadia e harmoniosa pensando na qualidade de vida das pessoas, tudo bem? Por exemplo, a gestante, ela tem direito, é um direito bem interessante aí da, da gestante que eu quero trazer para vocês, ó. Ela tem direito nos últimos três meses a definir qual é o hospital, né, é, que ela vai ter no caso o seu parto, ok? Então tem que se definir com três meses aí de antecedência antes do parto que hospital ela vai ter. Então isso é muito interessante, né? Ou seja, um, um direito maior ainda do que aquilo que a gente é, dizia, né, sobre a ideia da prioridade, certo? Vamos caminhar. Bom, agora nós vamos tratar aqui de outro direito, que é o direito à liberdade, ao respeito e à dignidade. Você vai encontrar essas informações, como eu falei, como eu mostrei para você aqui agora há pouco, ó, do artigo 15 ao 18, né? Mas a partir do artigo 13, nós já temos algumas informações relacionadas a isso. Olha só, o artigo 13, parágrafo 5o do Estatuto da Criança e do Adolescente diz assim: há gestantes ou mães que manifestem interesse em entregar seus filhos para a doação serão obrigatoriamente encaminhadas sem constrangimento à Justiça da Infância e da Juventude. Então veja que é interessante, né? Obrigatoriamente encaminhadas. Então a partir do momento que uma gestante ou uma mãe ela manifesta o, o, o interesse, né, em entregar o filho para a adoção, ela tem que ser encaminhada à Infância e Juventude. E a ideia de um direito também é Preservação da família, né? Da família biológica, em que a criança tem a possibilidade de ficar com a família biológica, ok? Outra, outro direito aqui ligado é o direito de ir e vir, de opinião, de expressão. Ou seja, as crianças e os adolescentes eles têm direito à opinião, eles têm direito a se expressar, eles têm direito também, até mesmo de, de, da sua crença, de escolha da sua crença. De participar de culto religioso, de brincar, participar da vida familiar, comunitária, sem discriminação. Certo? Sem discriminação, é, ou seja, as escolhas, obviamente, que muitas vezes a família faz, que o filho, é claro, é levado àquilo também, evidentemente não pode ter discriminação por parte de outras pessoas. Participar da vida política e buscar refúgio, auxílio e orientação. Certo? Então, são direitos também das crianças e dos adolescentes. Outro grande direito aqui, que é bem importante, muitas pessoas têm ó, até um certo problema com isso. Até entendo, né? As coisas mudam, elas se alteram, mas a gente às vezes fica parado no tempo. Ah, no meu tempo era assim funcionava. A gente tem que tomar muito cuidado com isso. Porque talvez no nosso tempo a gente é, acabou que meio que sofrendo muito por certas situações, não todas as pessoas, mas quantas pessoas passaram a ter problemas aí psíquicos, psíquicos, psicológicos por conta dessa situação aqui que eu vou tratar. Olha só, é direito vedação ao castigo físico. Né? Então o Estatuto da criança e do adolescente trata de, disso, né? De, ele veda o a, a castigo físico. Eu sei que é uma, um é, isso aqui é muito discutível né como eu falei muitas pessoas hoje por exemplo elas vão acabar tendo problemas sérios com isso no sentido tipo ah como assim né não pode castigar o filho tal castigo físico né porque eu acostumei passei a minha vida inteira apanhando <laughs> né mas a gente tem que entender que como eu falei as coisas elas o pensamento humano se evolui também ao longo do tempo você entende e aí, consequentemente, a gente percebe que existiam muitos exageros, agressivos mesmo, contra a criança e adolescente. Ação disciplinar e punitiva com uso de força física que resulte em sofrimento físico ou lesão. Então, ou seja, o Estatuto da Criança e do Adolescente, além de outras leis também, por exemplo, a chamada Lei da Palmada, tá? Ela vem com um intuito né, de corrigir certas falhas, de corrigir certos gaps que existiam antigamente, certo? Vedação ao tratamento cruel, degradante, conduta ou forma cruel de tratamento em relação à criança ou adolescente que humilhe, ameace gravemente ou ridicularize a criança e o adolescente. Então, uma criança ou adolescente não pode passar por humilhação, ameaça, ou ridicularização. Tá bom? Isso tem a ver com o que, gente? Isso tem a ver com o respeito e a dignidade da pessoa humana. A bem da verdade, né? Porque quando eu falto com respeito, quando eu humilho alguém, quando eu ameaço alguém, quando eu ridicularizo alguém, eu estou, na verdade, ferindo a liberdade que aquela pessoa tem, o respeito que eu deveria é, entregar para ela e até mesmo a dignidade, como eu falei. Bom... Outro direito aqui que nós podemos observar é o direito à educação, à cultura, ao esporte e ao lazer. Bom, o que, é que nós temos aqui? O seguinte: ó, igualdade de condições para o acesso e permanência na escola, direito de ser respeitado por seus educadores, direito de contestar critérios avaliativos, podendo recorrer às instâncias escolares superiores. Direito de organização e participação em entidades estudantis. Acesso à escola pública e gratuita próxima de sua residência. Então, é um direito também que a criança ou adolescente tem, né? Educação, cultura, esporte, lazer. Ok? Direito fundamental que é obrigatório e também gratuito. Ensino médio de maneira progressiva, obrigatoriedade e gratuidade também. Isso, claro, se refere justamente ao dever de quem? Ao dever do Estado. OK? O dever do poder público. Atendimento educacional especializado às pessoas com deficiência, preferencialmente na rede regular de ensino. Atendimento em creche e pré-escolas crianças de 0 a 5 anos, ó. Então, creche e pré-escola, crianças de 0 a 5 anos. Guarda isso, hein? Importante, tá? 0 a 5 anos, isso cai em prova. Oferta de ensino no, noturno regular, adequado às condições do adolescente trabalhador. Sabemos que temos muitos adolescentes que trabalham né, como aprendiz, e depois de uma determinada idade, não necessariamente mais como aprendiz, então, logo, o poder público ele tem que ofertar ensino noturno. Ok? Vamos lá. Direito à profissionalização e proteção no mercado de trabalho. O menor de 14 anos, de acordo com o ECA, Estatuto da Criança e do Adolescente, não se admite trabalho para menor de 14 anos. Ok? Não se admite. A partir dos 14 anos, admite-se na condição de aprendiz. Então, a partir dos 14, na condição de aprendiz. Isso significa dizer que vai dos 14 aos 16. Por quê? Porque a partir dos 16. O trabalho, ele é admitido, exceto o trabalho precário, que eu vou mostrar para você aqui, conceitos relacionados ao trabalho precário. O que, que nós podemos entender a respeito do trabalho precário, ok? E a partir dos 18 anos, não há restrição ao trabalho, inclusive pode ser trabalho perigoso ou insalubre, ok? Vamos visualizar isso aqui, ó, a respeito dos trabalhos precários vedados. Certo? Trabalhos precários vedados. E aí, lembrando que né, que é válido quem? para quem? É... Para adolescentes a partir dos 16 anos, em que o trabalho é admitido, exceto precário. Certo? Claro, também não preciso nem falar que aprendiz também está vedado, né? evidentemente. Trabalho noturno. O trabalho noturno para adolescentes é vedado, tudo bem? Só a partir dos 18 anos que tudo ok. O que, que é o trabalho noturno? Como que é considerado o trabalho noturno? Ele é realizado das 22 horas, entre as 22 horas né, e 5 horas do dia seguinte. Então, isso é considerado trabalho noturno, logo é um trabalho precário, proibido, vedado. Trabalhos perigosos e insalubres e trabalhos realizados em locais e horários que não permitam a frequência escolar. Ok? Então, isso também... Tem a ver com trabalho precário, são vedados para assegurar o direito à criança e ao adolescente, no caso aqui adolescente, né? E nós temos aqui também alguns outros princípios, né? Princípio da garantia de acesso e frequência obrigatória ao ensino regular, atividade atividade compatível com o desenvolvimento do adolescente. Então é muito importante que haja uma atividade, mas que essa atividade seja compatível ao desenvolvimento do adolescente. E o horário especial para o exercício das atividades. Claro que esses princípios aqui que eu citei para você são princípios ligados à profissionalização e à proteção no mercado de trabalho. Vamos lá, pessoal, resolver essa questão. Olha só, a questão de 2019. Com base no Estatuto da Criança e do Adolescente, assinale a alternativa correta. Alternativa A. O atendimento pré e Pós-Natal será realizado por profissionais da atenção terciária. Alternativa B. Nos casos de internação de criança ou adolescente, os estabelecimentos de atendimento à saúde deverão proporcionar condições para permanência em tempo integral de ambos os pais ou responsáveis. Alternativa C. É recomendável que os casos de suspeita de castigo físico, de tratamento cruel ou degradante e de maus tratos, contra a criança ou adolescente sejam encaminhados à vara da infância e da juventude. E alternativa D, os profissionais de saúde de referência da gestante garantirão sua vinculação no último mês da gestação ao estabelecimento mais próximo de sua residência para a realização do parto. E alternativa E, incumbe ao poder público proporcionar no período pré e pós-natal assistência psicológica à gestante e à mãe. Inclusive as que desejam entregar os filhos para adoção e as que se encontrem presas. O gabarito da nossa questão, pessoal, é alternativa E. Isso que eu falei para você, é importante que você faça a leitura também da legislação, para você ir complementando a aula com a legislação, tudo bem? Então você observa do que, que eu estou tratando, vai lá na legislação e leia, e depois aí, legal, você vai conseguir resolver bem essas questões. Questão até que dá para resolver, né? É, claro que o poder público, ele deve dar assistência psicológica, tanto a gestante como a mãe. Ele deve... A, a mãe que deseja entregar os filhos para adoção tem que ter essa avaliação, essa assistência. Ok? Por isso a alternativa E. Por que, que as outras estão erradas, então? Na alternativa A, diz que o atendimento pré e pós-natal será realizado por profissionais de atenção terciária. Não, é atenção primária. Aquela, Atenção básica, tá? Da saúde, ok? É, B. Nos casos de internação de criança ou adolescente, os estabelecimentos de atendimento à saúde deverão proporcionar condições para a permanência em tempo integral de ambos os pais? Não, é na verdade um acompanhante. Um acompanhante, tá? E C. É recomendável que os casos de suspeita de castigo físico, tratamento cruel ou degradante ou de maus tratos contra criança ou adolescente sejam encaminhados à vara da infância e da juventude? Não, na verdade. É, você vai visualizar aqui comigo daqui a pouquinho é encaminhado ao Conselho Tutelar, ok? Os profissionais de saúde de referência da gestão da gestante garantirão sua vinculação no último mês, não, nos últimos três meses, né? Faltando três meses aí, certo? Por isso ficamos com a alternativa E. Olha só, eu trouxe aqui para você essas informações. Está tudo no artigo 8, tá? E os parágrafos seguintes. Olha só o que diz aqui o artigo 8. É assegurado a todas as mulheres o acesso aos programas e às políticas de saúde da mulher e de planejamento reprodutivo. E as gestantes, nutrição adequada, atenção humanizada à gravidez, ao parto e ao puerpério, atendimento pré-natal, perinatal, pós-natal, integral no sistema único de saúde. O atendimento pré-natal será realizado por profissionais de atenção, ó, primária, tá vendo aqui? Os profissionais de saúde de referência da gestante garantirão sua vinculação no último trimestre, como eu falei para vocês, da gestação ao estabelecimento em que será realizado o parto, garantido o direito de opção da mulher. O serviço de saúde onde o parto for realizado assegurarão às mulheres e aos seus filhos recém-nascidos alta hospitalar responsável. E contra-referência na atenção primária, bem como o acesso a outros serviços e a grupos de apoio à amamentação. Incumbe ao poder público proporcionar assistência psicológica à gestante e à mãe no período pré e pós-natal, inclusive com forma de prevenir ou minorar as consequências do estado puerperal. Assistência referida no parágrafo 4 deste artigo deverá ser prestada também a gestantes e mães que manifestem interesse em entregar seus filhos para adoção, tá vendo? Tá falando aqui de assistência psicológica, que foi justamente o nosso gabarito, né? O nosso gabarito está de acordo com o parágrafo 4 e o parágrafo 5 Parágrafo 6 A gestante e a parturiente têm o direito a um acompanhante de sua preferência. Ó, um acompanhante, não os dois, tá vendo? Tá, durante o período da... De... A gestante deverá receber orientação sobre aleitamento materno, alimentação complementar saudável e crescimento e desenvolvimento infantil, bem como sobre formas de favorecer a criação de vínculos afetivos e de estimular o desenvolvimento integral da criança. A gestante tem direito a acompanhamento saudável durante toda a gestação e a parto natural cuidadoso, estabelecendo-se a aplicação de cesariana e outras intervenções cirúrgicas por motivos médicos. Atenção primária à saúde fará a busca ativa da gestante que não inicial ou que abandonar as consultas de pré-natal, bem como da puerpera que não comparecer às consultas pós-parto. Incumbe ao poder público garantir à gestante e à mulher com o filho na primeira infância que se encontrem sob custódia da unidade de privação de liberdade, ambiência que atenda às normas sanitárias e assistenciais do Sistema Único de Saúde para o Acolhimento do Filho, em articulação com o sistema de ensino competente, visando ao desenvolvimento integral da criança. A ideia, é claro, é não separar o filho da mãe, né? Proteção da família biológica aqui, principalmente. Certo? Vamos caminhar. Questão número 2, também de 2019, essa questão, tá? Estimulada por necessidades financeiras e também por sua formação acadêmica e profissional em andamento no Instituto Federal de Pernambuco, Fernanda. Estudante de um curso técnico integrado tem demonstrado interesse em conseguir um trabalho. Considerando que Fernanda tem 15 anos de idade, avalie a situação da estudante, de acordo com as disposições da Lei 8069 de 90, e marque a alternativa correta para o caso. Alternativa A: Fernanda poderá trabalhar, inclusive em jornada considerada noturna, nos termos da lei, para que seja priorizado. O horário escolar do estudante. B. Fernanda poderá exercer qualquer espécie de trabalho, desde que não haja incompatibilidade com seus horários de estudo. Alternativa C. Fernanda poderá exercer qualquer tipo de trabalho, desde que seu ofício respeite condição peculiar da pessoa em desenvolvimento, embora não lhe sejam garantidos direitos trabalhistas ou previdenciários. Alternativa D Fernanda não poderá exercer qualquer trabalho por não possuir capacidade civil para esse fim, uma vez que tem menos de 18 anos de idade. E alternativa E. Fernanda poderá trabalhar na condição de aprendiz, respeitada sua condição peculiar de pessoa em desenvolvimento e sua capacitação profissional adequada ao mercado de trabalho. Pessoal, o gabarito da nossa questão é a alternativa e, tá bom? Fernanda poderá sim trabalhar na condição de aprendiz, por quê? Porque Fernanda tem quantos anos aqui? Ó? 15 anos, ok? Respeitada a sua condição peculiar de pessoa em desenvolvimento, sua capacitação profissional adequada ao mercado de trabalho. Por que, que as outras alternativas estão erradas? Bora verificar isso. Alternativa A fala que, ele, que ela poderá trabalhar, inclusive em jornada considerada noturna. Não, é trabalho precário. E trabalho precário é vedado. Nós verificamos isso aqui nessa aula. Fernanda poderá exercer qualquer espécie de trabalho, desde que não haja incompatibilidade. Não, ela não pode exercer qualquer espécie de trabalho. Trabalho insalubre, perigoso, de forma alguma. Fernanda poderá exercer qualquer tipo de trabalho. Esquece, já era. Fernanda não poderá exercer qualquer tipo de trabalho por não possuir capacidade civil. Ela possui, sim, tá? Agora, no caso, como ela tem 15 anos, né? Uma capacidade, é, ela vai ter um assistente, né? Porque ela tem aí. Uma capacidade, aí, é, uma prioridade relativa. Tudo bem? Beleza, vamos caminhar. Questão. Olha, antes da questão, deixa eu marcar aqui para você. Olha que bacana. Estou sempre procurando trazer essas informações para ficar mais fácil a sua vida, tá? Ó, de, do direito à profissionalização e à proteção no trabalho. Onde você encontra isso? A partir do artigo 60 até o artigo 66, tá? É proibido qualquer trabalho a menores de 14 anos de idade. Salvo na condição de aprendiz. Ok? A proteção ao trabalho no, dos adolescentes é regulada por legislação especial, sem prejuízo do disposto nesta lei. Artigo 62. Considera-se aprendizagem a formação técnico-profissional ministrada, segundo as diretrizes e bases da legislação de educação em vigor. A formação técnico-profissional obedecerá aos seguintes princípios: garantia de acesso e frequência obrigatória. Ao ensino regular, nós visualizamos isso aqui. Atividade compatível com desenvolvimento do, do adolescente. Horário especial para exercício das atividades. Artigo 64. Ao adolescente até 14 anos de idade é assegurada a bolsa de aprendizagem. Ao adolescente aprendiz maior de 14 anos são assegurados os direitos trabalhistas e previdenciários. Certo? E o artigo 66. Ao adolescente portador de deficiência, é assegurado o trabalho protegido. Continuando, vamos para a questão número 3. Questão da VUNESP 2019, tá? Caiu no concurso aí de São José do Rio Preto, para justamente conselheiro, olha que legal, conselheiro tutelar. Vamos lá. Dentre os tipos de violência, como maus-tratos praticados contra crianças e adolescentes pelos próprios pais, ou responsáveis são extremamente comuns. Na dinâmica familiar, muitas vezes a violência ou a negligência é considerada natural, infelizmente, né? Ou mesmo como uma forma de resolução de conflitos. Contrário a essa prática, o ECA determina em seu artigo 18-A que a criança ou adolescente tem o direito de ser educados e cuidados sem o uso de castigo físico ou tratamento cruel ou degradante, definido como conduta ou forma cruel de tratamento em relação a criança ou adolescente, que o humilhe, ameace gravamente, gravemente, ou corrija, ridicularize, culpabilize, eduque ou valorize. O cabarito claro da nossa questão é a alternativa B, ridicularize. Gente, toma cuidado com isso, que tem gente que faz muita confusão, né? Ah, eu não posso mais corrigir meu filho, <laughs> né? Toma cuidado com isso. Você pode, sim, é direito seu. Aliás, aliás digo até mais, é dever seu, como pai responsável, você é, corrigir seu filho. Só que corrigir é muito diferente de você ridicularizar, ameaçar, humilhar, torturar, tá bom? E castigar fisicamente o seu filho. Então Toma cuidado com isso. Muitas pessoas acabam fazendo muita confusão. Ah, hoje em dia não pode corrigir o filho. O ECA, ele não diz que você não pode corrigir filho, o seu filho. Ele diz que você não pode, na verdade, é, a bem da verdade, como eu falei, né? Tratamento degradante, cruel, certo? Humilhar, ridicularizar, ameaçar. Isso que não pode. Agora, corrigir, educar, valorizar, sem problemas. Ok? Aqui está culpabilize, né? é evidente que a gente pode observar, verificar quem cometeu um ato um falho dentro de uma casa, né, de uma família, tá certo? É um pouquinho diferente. Agora, ridicularizar, sem sombra de dúvidas, isso realmente é algo vedado e tem que ser mesmo. Elas começam a falar que, você vai me desculpar eu estar falando isso, né? No vídeo, às vezes não tem, é, vou fugir um pouquinho, mas as pessoas elas fazem muita confusão nesse sentido, né? De achar que ah, eu estou corrigindo, mas na verdade, muitas vezes ela não está corrigindo, ela está espancando, certo? E, às vezes ela não está corrigindo, ela está ridicularizando o filho, às vezes ela não está corrigindo, ela está tratando de forma cruel e degradante, está ferindo a dignidade. Tem que tomar muito cuidado com isso. Bom, vamos para a questão número 4. Questão também caiu para o concurso de São José do Rio Preto para conselheiro tutelar. LFS, né, o nome de uma pessoa, 8 anos, tem oito anos, é uma criança, saudável e frequenta o terceiro ano do ensino fundamental de uma escola pública. Está acima do peso e gosta de levar em sua mochila um carrinho com o qual brinca desde pequeno. Por isso é alvo de bullying pelos colegas e de entrega compulsória do seu brinquedo à professora sem devolução. Traz, tais práticas ferem um dos direitos fundamentais definidos pelo artigo 17 do ECA que garante a inviolabilidade da integridade física, psíquica e moral da criança e do adolescente, abrangendo a preservação da imagem da Identidade, da autonomia, dos valores, das ideias, crenças, espaços e objetos pessoais. Trata-se do direito fundamental aqui. Alternativa A, tolerância. Alternativa B ao protagonismo. Alternativa C ao respeito, à generosidade ou à privacidade. Bom, quando se trata aqui de inviolabilidade, da integridade física, psíquica, moral, tá? Preservação da imagem, identidade, autonomia, valores, ideias e crenças, espaços e objetos pessoais, a gente está se referindo ao quê? Ao respeito. Então ficamos aqui com a alternativa C na questão número 4. Ok? Legal. E agora nós vamos resolver a questão número 5, também da Vunesp 2019, mesmo concurso aí, São José do Rio Preto. Bom, a questão diz assim: o estatuto da criança e do adolescente. Em vista do desenvolvimento integral desse segmento no capítulo 1, dedica especial atenção ao direito à vida e à saúde. Nesse sentido, prevê a garantia desse direito mediante a efetivação de políticas sociais públicas que permitam o nascimento e o desenvolvimento sadio e harmonioso. Para tanto, o artigo 11 do ECA define que é assegurado acesso integral às linhas de cuidado voltadas à saúde da criança e do adolescente, por intermédio do Sistema Único de Saúde, observado o princípio da equidade no acesso e ações e serviços. O parágrafo terceiro deste artigo define que os profissionais que atuam no cuidado diário ou frequente de crianças na primeira infância receberão formação específica e permanente para o acompanhamento que se fizer necessário e para Reparação de problemas amplos e de ordens diversas. Alternativa B. A convivência harmoniosa no ambiente escolar. Alternativa C. A detecção de sinais de risco para o desenvolvimento psíquico. Ou alternativa E. A superação e solução de desordens familiares. O gabarito da nossa questão é alternativa D. Ok, galera? Então, ficamos aqui ó, com essa alternativa. Certo? Bom, você vai encontrar todas essas informações no Artigo 11. Ó. É assegurado acesso integral às linhas de cuidado voltadas à saúde da criança e do adolescente por intermédio do Sistema Único de Saúde, observado o princípio da equidade no acesso e as ações e serviços para promoção, proteção e recuperação da saúde. A criança e o adolescente com deficiência serão atendidos sem discriminação, segregação em suas necessidades gerais de saúde e específicas de habilitação e reabilitação. Incumbe ao poder público fornecer gratuitamente aqueles que necessitarem medicamentos, órteses, próteses e outras tecnologias assistivas relativas ao tratamento, habilitação ou reabilitação para crianças e adolescentes, de acordo com as linhas de cuidado voltadas às suas necessidades específicas. Os profissionais que atuam no cuidado diário ou frequente de crianças na primeira infância, receberão formação específica e permanente para a detecção de sinais de risco para o desenvolvimento psíquico, bem como para o acompanhamento que se fizer necessário. Exatamente aí o que nós visualizamos na questão, ok? Bom, galera, é isso aí, vou ficando por aqui. A gente se vê na próxima oportunidade, na próxima aula, para dar continuidade aos nossos estudos relacionados ao estatuto da criança e do adolescente. Valeu, grande abraço. Olá, você acaba de assistir a uma aula ou uma parte das muitas aulas que nós temos aqui no Vencendo Concursos para o curso Gabaritando Prefeitura de Valinhos. Você vai prestar para agente administrativo, auxiliar de desenvolvimento infantil, inspetor de alunos, recepcionista da saúde? Pois bem, nós temos o curso preparatório para todos eles, tá certo? Se você chegou até aqui é porque gostou, não é verdade? Então, continua porque o recado é muito importante para você. Olha só, deixa eu mostrar aqui todas as vantagens do nosso curso online preparatório. Você vai ter vantagens na, da plataforma, tá? Você vai ter acesso imediato. Então, no momento que você adquirir o curso preparatório, você recebe no seu e-mail os dados de acesso e já começa a navegar com a gente imediatamente. Você terá acesso ilimitado, poderá assistir às aulas quantas vezes você quiser. E o curso fica válido durante um ano para você aproveitar. Você vai ter no curso Teoria e Questões Comentadas, aliás, centenas de questões comentadas pelos nossos professores, o que vai fazer uma diferença muito grande aí na sua preparação. Você também terá material em PDF das aulas. Então nós transformamos os slides dos professores em material em PDF. Você poderá baixar e servir como material complementar. Quais são os cursos que você terá direito dentro da nossa plataforma? Olha só: o curso de Agente Administrativo 2 completo, Auxiliar de Desenvolvimento Infantil também completo, Inspetor de Alunos completo, Recepcionista de Saúde também completo, e além disso, também montamos o curso Matérias Básicas. Se por acaso você for prestar. Algum cargo que é, não seja um desses primeiros aqui que eu citei, as matérias básicas estarão disponíveis para você também. Estamos preparando um super bônus, que é o caderno de questões, gente. Olha que maravilha isso, hein? São questões gabaritadas para você treinar, milhares de questões à sua disposição, separadas por matéria. Tudo isso que eu informei para você. Num valor especial de lançamento de R$ 497,00 por apenas R$ 247,00 à vista, ou 12 vezes de R$ 24,65. Para você adquirir o curso, olha só, super simples. Abaixo do vídeo, na barra de descrição ou na barra de comentários, vai ter um link. Você vai clicar nesse link e vai ser redirecionado a página do curso lá encontrará todas as informações necessárias beleza aí você vai fazer o que? ó vai ter um botãozinho lá de comprar você vai clicar nesse botão vai preencher seus dados escolher a forma de pagamento e pronto vai começar a estudar aqui com a gente não vencendo concursos porque aqui você vence caso tenha alguma dúvida lá na página do curso tem um chat online então você digita lá sua dúvida um dos nossos consultores vai te atender imediatamente e vai sanar todas elas. Ou você pode chamar também na central de atendimento WhatsApp. Está aí o número: 11 974656052. Ok? Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. Ó, vou ficar te aguardando dentro da plataforma. Já clica no link aí. Já faz a sua matrícula. Inicie imediatamente os seus estudos. Valeu, muito obrigado. E até mais.